salve aí, mano. Vou pegar um rachinho aí, 470. Tá subindo. Vai na frente, viado. Vai na frente aí. Olha o grau. É aquele grau. Ô, dou uma 170zinha pra tomar. Acabou a embreagem. Tem a dizer sobre tomar um pau na 150? Tomou pau o quê? Não tomou pau o quê? Fala a verdade, moço. Aqui não pega, não, moço. Pode botar na reta que aqui não pega. Olha o grau. Segunda hora. Olha a raspadinha. Olha o grau. Olha a cortada. Eu aprendo a cortar giro nessa porra. Não sei nem se a câmera tá com ângulo, filho, aí. Bora no lugar aí, tá lá. Um grau de novo. Eu tenho que aprender a cortar giro. Ah! Banguei ali. Tenho que aprender a banguei lá, velho, na moral. E aí, moço, o que você tem a dizer? Tomei pau, né? Tomou pau o quê, moço? Tava rindo da foto, viado. Dá 135, 140 de boa. Na área, pega ali, pô. Que cura, moço. Vamos botar na reta, aí não pega, não. E 70zinha, só ganha de arrancada. Corre, meu dono, caralho! Seguinte, perto dele, passou pra lá, ó. Sai fora, viado.
direto. Ah, eu vou aprender a bangalar logo logo, hein, velho. Você viu? Deixei bangalar um pouquinho. Bora ver como é que eu desculpa dele agora. O primeiro pau foi que tem muito carro e muita curva. Agora, e agora? Bora ver como é que eu desculpa. Qual é a desculpa dessa vez? Ei, soltou a boca, doido. Deixa eu ver. Soltou a boca? O peixe! Bora lá buscar a boca, doido. Eu quero ver achar. Foi onde? Tô escroto. Eita porra, quase, hein? Atrapalhando o trânsito. Menino de verdade, viu? Ih! O Brasil não aguentou o puxão não. Tá soltando os pedaços. Ô, velho, na moral. Eu não aguentou o pau, 160. Você tem a dizer sobre o pau que você tomou? Ó, você que tá desmontando a moto, olha. O vídeo foi esse, galera. Se você gostou, deixa seu like. Se inscreva no canal, compartilha aí com os amigos aí que a 150zinha dá pau na 160 aí, ó. Seu som, ó lá, ó. Valeu, fui.